Bom dia, rapaziada. Começando o dia agora aqui. Fazendo já a primeira refeição do dia, são 9h30 da manhã. A gente tinha marcado de acordar às 8h30, não deu certo. Os espectadores não tocaram. Os tocaram, a gente não ouviu. Mas a gente tá atrasado. Tô começando o dia com um cafezinho e também com um mingau de aveia. E esse é o pré-treino do dia. Eu botei dois pacotinhos de mingau de aveia aqui dentro. Cada um deles tem 18 gramas de carbo. Então essa refeição tem 32 gramas de carbo, mais um pouquinho do whey, mais um pouquinho da PB2. Deve ter uns 40 gramas de carbo, porque tiveram dois pacotinhos desses. Se liga na consistência disso aqui. Rapaziada, saímos do quarto aqui agora e a gente vai de bike pra academia, mano. O hotel disponibiliza a bicicleta de graça pra gente alugar, então vamos lá. Bom dia. Bom Bora? Dia. Engraçado, alguns minutos dentro dessa academia aí. E cara, eu tava quase tirando um cochilo. Tava muito triste aí dentro, velho. Aí dentro tava parecendo aquelas recepções de hospital. Fica sentado, só com o barulho da televisão. Mano, muito triste, depressivo. Eu não tinha nem fone de ouvido. Eu falei, velho, se eu for treinar aqui, não vai dar, tá ligado? Hoje também treino de peito pra mim. E treinar peitoral numa academia dessas é meio tenso, porque eu não tenho acesso a peso livre, porque o peso livre mais pesado é 40 pounds, supino não tem, então já ia ser um treino bem limitado. Então a gente vai lá na UFIT, que é pertinho daqui, né? Quanto tempo dá daqui? 14 minutos. 14 minutos daqui, de bike, né? Não, de bike dá mais. A gente vai de carro, então? Ok. Vai, então, bom. Mas se dá 14 de carro, a gente vai de... E aí, todo mundo pronto? Qual é a minha, essa aqui? Bora, monta pra na frente agora. Bora. Rapaziada, eu vou guardar a câmera, que tá foda andar com essa câmera aqui. Segurando na mão, ainda tem 20 minutos daqui pra lá, a gente andou 15 ou 10, sei lá. Mas vamos lá, força. Coloca a gente aí. Liga só que top esse lugar, mano. Atravessando a ponte. Cara, que cardio. Rapaziada, chegamos. Finalmente chegamos. Academia aqui atrás. E agora, vamos lá, vamos atravessar. Depois de mais de 5, acho que 50 minutos de bike, chegamos. Que cardio, mano. Cara, minha cara tá meio redonda, mas é a minha barba que tá grande também. Agora a gente volta pra casa que não dá pra treinar, não. Aí, rapaziada, finalmente chegamos aqui na UFIT, na academia. Agora é hora de treinar. Vai todo mundo mandar o pré-treino da Beast aqui na 3VS. E, mano, todo mundo cansado, velho. Todo mundo bocejando aqui depois desse quanto tempo? Quase 50 minutos. Três horas e alguma coisa. Tá foda, foi foda. Três horas. Cara, pareceu 3 horas. Ah, não, os caras saem. Até naquela aqui, ó. É gostoso, né? Muito gostoso. Assim a balança pra treino. Meu Deus, é muito gostoso. Deu seu review aí sobre o sabor, porque ótimo. Sobre o efeito ainda não deu pra falar. Não deu pra falar, mas calma, eu falo, galera, aí ó, maçã verde aí, ó, excelente, excelente. Se eu começar a pular aqui no meio da academia, quer dizer que é bom. Calma que a gente vai chegar lá. Vamos começar esse treino, fazer uma ediçãozinha rápida pra vocês, porque eu tenho 60% de certeza que eventualmente vou mandar eu parar de gravar. 3, 2, 1, vamos nessa. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits. You can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.
And I've been counting days to get away. Rapaziada, treino finalmente finalizado. É, treino foi bom, rendeu bem, peguei um pump legal. Ainda deu pra treinar uma panturra agora no final, não mostrei pra vocês, mas treinei. Então hoje foi um treino isolado de peitorais e panturra. Agora a gente vai sair, a gente vai comer em algum lugar, mano? Mano, nós estamos querendo comer em casa. Em casa mesmo? Carne moída, frango, tem arroz e tudo. Ah, então só estão querendo comer em casa. Eu devo pegar um muscle milk desse pra mim só pra aguentar, eu acho, sei lá. Mano, é longe, mano. São 40 minutos, cara. Foram 40 minutos pra vir. Vou fazer dois carros. Dois carros, dois 40 minutos. E é intenso, não acha que é... E o treino. Então o gasto calórico tá alto. Mas é isso aí, vamos vazar. Round 2 agora, volta pra casa. Meu equipamento todo aqui, ó. Só pisando. O pessoal lá atrás sumiu, eu não sei onde eles estão. Ai meu Deus, quase eu caio. Olha a merda. Tem que bater um banco aqui. Secando. Maria, amor, toma. Rapaziada, estamos aqui no quarto do Caio agora e da Vitória. E a gente veio aqui pra comer. Que, mano, é, a camareira não arrumou o quarto até agora. Pra vocês verem o quanto lotado esse hotel está. Mas enfim, se liga só. Todo mundo agora faminto. Todo mundo batendo os macros. Fazendo o que pra ti, bem? E o que que tem nesse prato aqui? 200 de carne, 200 de batata e 200 de... Não, 100 só. 100 de espargos? Então é isso aí, meus irmãos. A gente vai tacar isso agora e depois vamos pra piscina, que abriu o sol. E a gente vai aproveitar pra ver se pega um solzinho, pega uma piscina depois. Tamo junto. Tá louco? Saí daqui na minha cadeirinha agora pra ficar me contraindo. Ficar forçando. Fala pro Caio que o Lucas tá aqui, tá com saudade dele, Vitória. Aí, rapaziada. Aqui na praia agora. Hora de relaxar. Curtir. De abril, como vocês podem ver aqui, é, tava dando a previsão que não ia ter sol hoje e tá sol, cara. Tá sol, tá dando pra aproveitar. E é isso aí, e tá muito quente, tá muito quente, tá tipo quente em nível absurdo. Tô suando demais aqui, comi mais um rice cakes lá no quarto depois daquele almoço. Mas ainda tenho 1.600 calorias totais hoje pra terminar de bater as macros. Então eu tô de boa, ainda dá pra brincar mais tarde. E é isso aí, rapaziada. Curtiu uma musiquinha agora? Fica colado aí com a gente. Tamo junto. Ok, rapaziada. Agora depois da praia. Piscina, e velho, o sol tá muito quente, cara, muito quente, mas se liga só no visual aí. Galera, se liga só no dia, mano, que foda que tá aí fora. Amor, tô pensando em levar o drone pra voar lá pela cidade, ó. Tu trouxe, trouxe. Ah, rapaziada, voltei pra pegar o drone, tá aqui na mochilinha. Falei pra vocês que era grande essa parada. E cara, eu não vou perder essa oportunidade. Tava dando, antes da gente vir pra cá, pra St. Petersburg, que não ia fazer um dia de sol. Ia ficar nublado e chover todos os dias. Então olha isso, cara. Isso daqui é... É uma dádiva. É um milagre e a gente tem que aproveitar, mano, que é, nessa época de chuva tem um monte de tempestade aqui ao redor dessa área. Essa época de furacão aqui nos Estados Unidos. Época de tornado, quer dizer. Então é isso aí. Eu vou aproveitar, fazer uns takes aéreos pra vocês. Fica ligado aí e vamos lá.
quanto gela, é? Que mentirosa, mano. Vai bater, tu acha, olha, que não sabia o que você ia fazer comigo, né? Você achando engraçadinha aí, né? Tu me conhece há 7 anos? Ai, caramba, esse hotel é muito confuso, a gente nunca sabe onde é a saída daqui. É porque tem 10 entradas e saídas diferentes, mas só uma que pode ser usada. No enter. É. Foda. Tá aqui, não. Não. Mano, então vai, segura a câmera. Winter. Segura a câmera aqui, segura a câmera, deixa eu dirigir. Eu vou ter que ir lá na frente e dar o balão, então. Finalmente chegamos no estacionamento, a gente vai ali nessa box ali atrás tomar um cafezinho, mano. Encaixar nas macros, né, de boa, um cafezinho com creminho, mano, que essa hora ia ser perfeito. E ainda mais o café da Starbucks, que é foda. Então, vamos lá com a gente. O carro está estacionado, vamos nessa. O estacionamento aqui que a gente parou pode ficar... What's up, bro? O estacionamento que a gente parou pode ficar 30 minutos. Então é isso aí, vamos nessa. Se liga só como essa cidade é bacana, cara. Toda organizada, toda bonitinha, parece que tá tudo perfeitinho, mano. É muito bacana. A gente não tinha visto essa parte ainda. Agora eu não sei a placa do meu carro de cabeça, vou pagar o estacionamento. Se liga nisso aqui, que maravilha. Não, mas aquele negócio lá parece ser muito maior. Ele é crocante, mano, bolo de café. Bolo de café. Meu bolo de café também é muito bom. Ele é um bolo com a parte não, de fora dele. Não, eu tô falando de outra coisa. Meio que imagina crocante. Eu tô falando coisinha que eu comi, que era viciada no Nova York. A coisinha de clara de ovo. É crocante embaixo? Não é crocante. Não, é macio. Macio. Mas é muito... Ah, não. Vem com queijo. Rapaziada, siga só. Cafecito. E é só isso aí por enquanto, vou comer mais tarde. Tá? É isso aí, mano. Daqui a pouco depois eu faço umas cenas de drone pra vocês aéreos da cidade. Vocês tenham curtido as imagens aéreas aí da cidade de St. Petersburg. Cidade muito bonita, cara. A gente não esperava que a cidade fosse ser assim. A gente tinha visto uma parte totalmente nada a ver da cidade, vocês viram. É o lugar que a gente foi de bike. Era meio feio. E aqui esse lugar que a gente tá é muito bonito. Realmente muito bonito mesmo. E vocês viram aí, né, de cima, melhor do que a gente. Então, vocês tiveram uma noção boa. Deixei umas imagens meio longas aí passando de drone pra vocês. Que eu gosto de fazer sempre isso, galera, passar pra vocês realmente a ideia de estar num lugar diferente, de estar num lugar novo toda vez que eu viajo. E é muito legal poder fazer com que vocês também conheçam o lugar junto comigo, cara. E essa é a intenção desses vlogs. E é isso aí, galera. Vamos seguir. Vamos seguir a trip. Vamos lá. And I'm feeling como vocês podem ver, mais um dia chegando ao fim aqui em St. Petersburg, onde a gente já chegou praticamente nesse horário aqui. A gente chegou aqui tipo 6 da tarde, aproveitamos uma horinha de sol, já escureceu. E agora são quase 8 da noite, que é a hora que se põe o sol aqui. Se liga só no Visu, mano. Se liga só no Visu. Abençoado de poder estar aqui, de fazer mais uma viagem, de conhecer mais um lugar, né, amor? Beijo. Como sempre, na melhor companhia. Da minha... Company. Da minha vlogger, fitness favorita, Ana Carla Brandão.
Sigam aí, galera. Link do canal dela tá aí na descrição do vídeo. Pra quem não sabe, a Ana Carla tem um canal e ela posta vídeos dela de vlog lá dela. Tá se preparando agora pra subir em novembro. Então fica ligado no Projeto Biquíni, mano. Fica ligado que tem muita coisa vindo. Muita dica bacana pra mulherada. E pros machos também, mano. Vem dica pra todo mundo essa porra. Não tem frescura, não. E é isso aí, meus manos. Daqui a gente vai procurar um lugar pra jantar, né, amor? E voltaram? E acharam o banheiro? Achamos. Era lá mesmo? Era. E é isso aí. Tamo junto. Daqui a pouco a gente volta com vocês. E fiquem comigo. Bora de achar um lugar pra jantar agora, né, mano? Cheia pança, vamos lá. Tem umas baladas aéreas aqui, mano. Tem uma, tipo um barzinho no topo desse prédio aqui. A gente tá indo pra cobertura. Curtir. Então, rapaziada, por mais que a gente tenha gostado do ambiente, que tenha sido muito bacana, a gente tá mais na vibe de comer, mano. Então, a gente tá partindo agora pra uma steakhouse e é isso aí, a gente quer encher o bucho, mano. Quero pedir um steakzão suculento, lá não tinha nem lugar pra sentar, então tava top. Se a intenção fosse sentar, que sentar não, ficar curtindo a música, tomar um drink, mas a intenção não é essa. Então vamos lá pra esse restaurante, um steakhouse, e depois eu volto aí com vocês, tamo junto. Agora sim, no lugar decente. Ok, rapaziada, então chegou a comida. Se liga só. Filé mignon. Aqui tem 12 onças, que eu não lembro quanto é em gramas. Deve ser o que, uns 250, 300? É. Em torno de 200 gramas de purê. E é isso aí, mano. O Caio pediu purê de batata purê doce. De batata doce. Filé mignon. E a salada dela veio errada. A salada das duas veio errada. E agora tem que esperar mais um tempo pra voltar aí. Mas o prato tá espetacular, mano. Pedi mais aspargos aqui do lado. E é isso aí. Vamos jantar. Aí, rapaziada. Saindo agora aqui do restaurante. Restaurante muito aprovado. Thank you very much. Have a good night. Então, muito boa comida. Sensacional. O atendimento, tá bom. Posso reclamar, mas a comida valeu a pena tudo, cara. Valeu, valeu demais ter vindo aí. Agora tem que encaixar o pessoal pra saber se tinham saído, mano. Não sei cadê a galera. Achei eles. Sério? Ele abriu o quê? A porta. Já aviso que eu tô quase sem bateria. Então, se eu voltar só no hotel aí com vocês, vocês já sabem. Tamo junto. Será que começa aqui? Calma, eu vou filmar no meu... Mano, se vocês conseguissem sentir o cheiro desse lugar, vocês iam entender o que eu tô falando. Hello. Hello, hi there. Hi. Eu tenho que ir embora daqui. Bora embora daqui, pelo amor de Deus, mano. Good night. Bye bye. Hora de ir pra casa.